todos os nossos amigos da Revista Rural, fãs e colegas de trabalho. Estamos aqui mais uma vez no Instituto São Gonçalo, sede da Orquestra Paulistana de Viola Caipira. E hoje um evento especial, né, Edu? Sim, com certeza. E para brindar o final de ano, fizemos uma gravação aí especial com músicas, né, mais referentes a essa época mesmo. O Natal do Caipira, o Natal do músico, o Natal do violeiro, o Natal do pessoal lá do sertão, né? Justamente, com toda a sua tradição, crenças e principalmente as músicas. Vamos então relembrar um pouquinho nessas músicas, nessas tradições, né? Que para muitos ficaram lá da onde vieram, do interior do Brasil ou até mesmo de outros países, né? E hoje vamos tentar recordar um pouquinho disso daí com a gente aqui, com as nossas cantorias. Então a primeira música que nós vamos fazer é o Reisado. O que é o Reisado? Uma coisa que vem da tradição, né? Os nossos colonizadores portugueses trouxeram, e essa tradição é antiga, ela vem na Europa, ela está marcada aí desde 1164, quando supostamente foi trazido de Milão os restos mortais aí dos Reis Magos de Milão para a Catedral de Colônia. E aí começou essa história do reisado, da folia de reis. Veja bem que os próprios violeiros carregam, né? Você pode olhar e observar essas nossas fitas penduradas na viola. Você lembra, Lucas, o que quer dizer essas fitas, essas cores? Sim, né? Jesus, a fita branca, cor de rosa é José e azul é Maria, né? E verde, amarelo e vermelho são os presentes daí dos três reis magos, né? Ouro, incenso e mirra. Isso, e essa tradição da folia de reis, ela rememora aquele percurso que os três reis do Oriente viram ao passar, segundo a mitologia, né, da Igreja Católica, né, principalmente, a estrela guia em direção à manjedoura onde nasceu o menino Jesus. Então, essa encenação popular que em cada lugar do Brasil, cada lugar do mundo, ela toma uma conotação, ela toma uma característica muito comum até à própria comunidade. E geralmente ela ocorre do dia 24, né, que é a véspera, e termina no dia de Reis, dia 6 de janeiro. E isso daí, a partir dessa trajetória aí, desses dias, as pessoas elas vão se reúnem, formam os famosos ternos de reis ou ternos de folia, que vão fazer as cantorias nas casas da pessoa, abençoando as pessoas, né? Isso corre a madrugada toda, né, Lucas? Você já participou disso? Já, folia de reis no interior é bom demais. Né? Primeira que eu fui foi em São Luís do Paraitinga, né, terra da minha avó. Então a gente ia na beira das casas e começava a cantar de noite. Se o pessoal queria atender, eles acendiam a luz enquanto se trocavam. Tal, a janela já ficava aberta, a luz acesa, aí entrava, fazia cantoria, o dono da casa segurava a bandeira e a gente cantava, abençoava a casa, o dono da casa segurava o mastro da bandeira e depois a gente ia fazendo isso a noite toda até amanhecer o dia, tá certo? Então vamos escutar aí o Reisado, que ele faz essa alegoria aí, essa tradição. Oh
Música José, nossa, quem tem a minha idade aí, quem tem mais de 50 aí, lembra disso daí muito bem, né? Então essa música aí, ela é de um francês de família egípcia, aí chamado Georges Moustaki, e ele compôs essa música na década de 70. Era uma versão da Nara Leão e ficou mais conhecida na voz da Rita Lee. Então vamos escutar essa música, é linda, né? Ela fala um pouquinho do pai de Jesus, né? De José, né? De uma forma terna, né? Carinhosa aí. Então vamos escutar com todo o coração a música José. Ave Maria de Cassini. Giulio Cassini foi um compositor italiano nascido no século XVI, no ano de 1551. O que ele fazia de bom? Ele gostava de tocar harpa, alaúde, viola de concerto e foi um dos criadores do gênero ópera também. Porque ele era cantor, ele gostava muito de cantar, né? E ele foi um criador de um tipo de música chamado monódia.
Essa monódia, ele tinha uma linha melódica muito bonita, muito impressionante e acompanhado de acordes simples. É o que versa a melodia dessa obra que nós vamos fazer aí, Ave Maria de Cassini. Lindíssima, muito espirituosa. Vamos lá.
agradecendo a oferta. Essa música, ela faz parte do repertório da Companhia Centenária de Reis de Potirendaba, interior de São Paulo. Agradecer a oferta é uma das tradições que o terno de folia, a equipe de folia, o grupo de folia de reis, ele faz a partir do momento que ele faz a reza da casa da pessoa, a cantoria. Geralmente essa oferta ela é recolhida para fazer a festa do dia de reis, a qual é oferecido para quem aparecer. Então, sempre, né, no final da cantoria, o pessoal faz o agradecimento da oferta. Então, essa música aí da Companhia Centenária de Reis de Potirendaba fez aí lindíssima pro coração da gente.
Então, chegamos ao final da nossa apresentação. Espero que vocês tenham gostado e que durante todo o ano tenham acompanhado aí as nossas apresentações, as nossas postagens, e com carinho e coração a gente agradece a todos vocês. Isso é o nosso abraço aí da Orquestra Paulistana de Viola Caipira e o carinho a todos vocês aí pelas redes sociais. Esse ano não foi muito fácil, mas acho que também serviu para aproximar a gente, né? E também um agradecimento especial à Revista Rural aí também por essa parceria e por esse trabalho que a gente está fazendo juntos aí. Muito obrigado. Feliz Natal e que 2021 seja principalmente de muita saúde para todos nós.